Vamos falar agora um pouco sobre a sua preparação para EPICAL. Eu queria que você falasse um pouco sobre isso, né? Porque uma coisa que a gente comentou é que, por exemplo, para passar na SpaceX, o jovem ele tem que amadurecer muito rápido. Por quê? Porque ele tem que começar a fazer prova ali com 17 anos. Para passar na EPICAL, o jovem ele tem que amadurecer mais rápido ainda, né? Porque ele vai começar a fazer prova com 14 anos. Como que foi a tua preparação, cara? Quanto tempo você estudou, né? Quantos anos, né, você passou de primeiro ou não? Quantas horas você estudava? Como que era a tua rotina ali de estudos? E o que é que, principalmente, né, quais os erros que você cometeu e o que é que você aprendeu nesse período? Eu, assim como o Capitão Cacave, né, que já fez live com o senhor, tem uma frase que eu levo em mente, né, que por mais que já seja bem conhecida, alguns possam considerar clichê, eu considero muito, eu levo comigo, né, aquela frase que diz que o talento, ele, desculpa, o esforço vence o talento, Com né? certeza. Então, assim, eu passei na minha última tentativa, certo? Passei ali na trave. Pô, minha penúltima bati na trave, né? Viu que precisava ser melhorado e não passei. Na última passei. Então, assim, muita gente às vezes chega para mim e fala: pô, Baltar, você é um gênio, você foi 08, cara, isso é surreal. Não, cara, sou esforçado. Sou sincero, sou uma pessoa que eu tenho dificuldade para aprender. Tem aquelas pessoas que têm muita facilidade, tem aquelas pessoas que têm muita dificuldade. Assim como tem aquelas pessoas que têm muita dificuldade, mas que são muito esforçadas. Então, respondendo à primeira pergunta do senhor, eu, com muito esforço, passei como 08 do Brasil na minha última tentativa, né? Então, acho que o mais importante que tem, que assim, a pessoa que já está há mais tempo, né, prestando concurso, é a pessoa que já está na segunda tentativa, a pessoa que já está na terceira tentativa, de certa forma, querendo ou não, ela tem mais maturidade, ela já tem mais convívio com aquela situação há mais tempo, né? Então, essa pessoa, ela é capaz de reconhecer os erros que ela cometeu anteriormente, né? Então, por isso que muita gente chega e fala: pô, Baltar, pô, tenente, por que que é muito raro você ver uma pessoa que passa de primeira, é mais comum você ver uma pessoa que passa de segunda na terceira tentativa? Por causa disso, porque muitas vezes a pessoa que está na primeira tentativa, a pessoa não tem uma maturidade para aquele concurso. Exatamente. A pessoa não sabe o que ela está errando. Entendeu? Quando você tá na sua segunda tentativa, na sua terceira tentativa, e você tem maturidade, você tem humildade para reconhecer que você pode melhorar, é só você correr atrás do seu erro. E aí que vem o papel que eu acho imprescindível de um curso preparatório. Por quê? No curso preparatório, você vai estar convivendo, né, com pessoas que estão no mesmo objetivo que você. Você vai estar com pessoas que. Assim, tem uma coisa, né, Tenente? Que não sei se você concorda comigo, mas é muito bom quando você está cercado de pessoas que são melhores que você naquilo que você quer fazer, naquilo que você está fazendo. Sem Porque dúvida. quando você está com essas pessoas, você está aprendendo. Você vai estar sempre preocupado em quê? Pô, quero melhorar para chegar no nível daquele cara ali. E Por quê? tem até uma frase, Baltar, que diz assim, ó: se você está sentado numa mesa e você é a pessoa mais inteligente dessa mesa, você está na mesa errada, porque você não vai aprender nada. Com certeza, daí pode vir a mediocridade na sua cabeça, pode ser que você venha a virar uma pessoa soberba, porque, pô, sou pica, não tenho o que melhorar. Quando você Exatamente. está numa mesa de pessoas com os mesmos objetivos que você, quando você está numa mesa que tem pessoas melhores que você, você vai estar motivado a melhorar, para poder se destacar assim como a outra, né? Então, é aí que a gente pode fazer um paralelo com um curso preparatório. No curso preparatório, você vai estar convivendo com quem? Com pessoas que têm o mesmo objetivo que você, com pessoas que podem ser melhores, que podem estar sendo melhores do que você. Então você vai estar reconhecendo o seu erro se você tiver humildade, né? Então, de repente, eu não vou precisar estudar mais um ano porque eu tive a imaturidade de não reconhecer meu erro. Eu reconheci meu erro, melhorei e passei nesse ano. Então, assim, acho que uma coisa muito importante que tem é você ter a humildade, né? De você reconhecer que você está errando. E você melhorando aquilo, você sair da sua zona de conforto, né? Pô, a zona de conforto é um inferno, cara. É um inferno. Zona de conforto é morte. Tá doido. Show de bola. E aí, Baltar, como que foi essa sua preparação, cara? Quais os principais erros que você teve ali, né? Como que você estudava? Fala um pouco pra gente aí sobre essa tua rotina de estudos. Então, Tênis, o meu erro foi sempre gostar muito de matemática.
porque eu só estudava matemática, não estudava inglês, não estudava português, né? Ali na minha primeira tentativa, eu ia para o cursinho, não dava valor o dinheiro que minha mãe estava gastando comigo, né? Eu ia para o cursinho, assistia a aula, chegava em casa, não revisava, não estudava em casa. Então, aquela minha primeira tentativa não valeu de nada. Segunda tentativa, eu continuava da mesma maneira, só que um pouquinho melhor ainda, então também não valeu de nada. Considero que eu comecei a estudar de verdade, né? Que eu comecei a merecer de verdade a minha aprovação na minha terceira e penúltima tentativa, né? Que foi quando eu já comecei a ir para curso, a ir me dedicar, mas não reconhecendo o erro de não estudar outras matérias. Eu só estudava matemática e português, eu odiava inglês, cara. Porra, eu odiava inglês, odiava inglês. Na minha penúltima tentativa, na época são 16 questões de cada matéria, né? Acertei 16 questões de matemática, né? São necessárias 8 para você poder ser aprovado. Acertei 16 questões de matemática, acertei 14 ou 15 de português, não me lembro, e acertei 5 questões de inglês. 5 questões de inglês e não passei por isso. Aí, porra, quando tu vai ver lá na lista dos relacionados que vão ter redação corrigida, tu pergunta, porra, esse cara aqui. Pô, gabaritou matemática, rumo de português, como é que esse cara não passou inglês? É aí, cara. Você tem que sair dessa zona de conforto, né? Você tem que. Pô, não gosto de inglês, não estudei inglês, me ferrei. Tive que estudar mais um ano, por quê? Porque não reconheci meu erro. Então, assim, eu acho que uma coisa que impediu muito, né? Uma coisa que me impediu muito foi, no início, ali, a falta de um curso preparatório, por quê? Eu não convivia com pessoas que tinham o mesmo objetivo que eu. Que estavam muito acima do meu nível. Então eu não via necessidade de melhorar naquilo, né? Na minha terceira tentativa foi quando eu já comecei a fazer um curso preparatório. Então eu já comecei a conviver com pessoas que têm mesmas pretensões que eu, que estão melhores do que eu. Só que eu não reconheci meu erro de estudar inglês, né? Agora na quarta tentativa eu falei, caralho, ó, já estou na minha última tentativa, mano. Se eu não passar é pau, não vou mais ter a oportunidade de entrar para IPCA, que é o meu sonho. Né? Não vou mais ter oportunidade. O que que eu tenho que fazer para poder passar nisso logo? O que que eu errei? Inglês. O que que faltou ser aprovado? Inglês. Aí foi quando eu me adequei ao inglês. Eu comecei a de verdade escutar aquelas frases que pessoas falam, né? Do que é necessário você fazer para você aprender inglês. Eu não acreditava, mas eu falei, pô, se todo mundo fala isso, por que que vai dar errado? Né? Quando Pois você entra é. num curso de inglês, todo mundo fala, pô, escuta uma música em inglês, assiste um filme em inglês, assiste uma série em inglês. Eu não acreditava nisso, mas foi isso que me ajudou. Quando eu resolvi dar ouvidos a mais experientes. Eu acho Show. que isso é muito importante. Então você Então. considera, Baltar, que o principal erro foi focar naquilo que você tinha facilidade. E engraçado que o Capitão Oliveira falou isso na semana passada, né, na nossa live. Eu já passei por isso também, por exemplo, no TAF da SpaceX, eu quase fui reprovado na barra. Por quê? Porque eu sempre fui bom em corrida. E eu sempre gostei de treinar corrida. E eu nunca gostei de treinar barra. Então é praticamente a mesma coisa, só que aplicado a um exercício físico, né? Então eu focava naquilo que eu tinha facilidade e gostava, assim como você. E quase que eu fui pra vala, né? Quase que eu fui reprovado no TAF da É, SpaceX. isso é comum, você vê isso em todos os nichos que você acessa. Estudo, físico, em tudo. Sim. Tudo. Show de bola. Então, combatente, você tem que, como o Baltar falou, sair da sua zona de conforto, identificar os seus pontos fracos e fortalecer todos eles. Você é tão forte quanto o seu elo mais fraco. Já ouviu isso aí? Uma corrente é tão forte quanto o elo mais fraco dela. Então, não adianta ser bom em alguma matéria em específico e não estar ali tão bem nas outras. Lógico, né? Aquilo que você tem facilidade, você dá o gás para você, assim como o Baltar, gabaritar a prova. Mas as outras você tem que dar o gás ali para pelo menos subir sua média, né, Baltar? Tenente, detalhe, quando eu comecei a escutar o que os mais experientes me falavam, no ano que eu passei, eu acertei mais questões de inglês do que de português, né? E inglês era o que tinha me deixado para trás no concurso anterior. No ano que eu passei, acertei, são 16 de cara, né? Você tem que acertar 8. Acertei 16 de matemática de novo. Acertei 14 de português e acertei 15 de inglês. Acertei 15 de inglês, né? E a que eu errei de inglês
era uma que estava passível de anulação, que até hoje eu não sei o porquê não foi anulado, né? Era uma questão que estava meio ambígua, parecia que tinha duas respostas, mas tá, não tenho necessidade de falar isso aí. Mas o que eu quero dizer é o seguinte: quando eu decidi sair da minha zona de conforto, olha a diferença que fez. Acertei 10 questões a mais do que eu tinha acertado no ano anterior. Isso com o quê? Com mais um ano de preparação. Com um ano escutando o que as pessoas mais experientes me falavam. Com um ano escutando quem já tinha passado no meu lugar falava, né? Então isso é muito importante. Com certeza. Show de bola.